E aí, pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo do Criatório Pestana. Eu sou o Vinícius Pestana e falo aqui de Santa Bárbara do Oeste, São Paulo. Você já teve problema aí com galinha doente, galinha com boba? Para quem não sabe, boba são aquelas verrugas, né? Que acabam saindo nas galinhas, são altamente contagiosas, então onde tem uma, as outras vão pegar. Principalmente vão dar nos pintinhos, né? Que são mais frágeis, tem pouca imunidade. E o bacana sobre essa doença, tem vacina, né? Então tem prevenção, também tem remédio pra gente diminuir essas verrugas, mas nada melhor do que a prevenção, né, que vai agir de uma maneira aí pra não acontecer de novo. Bom, então nós vamos fazer a vacinação dessas aves hoje, né, que é uma vacina bem simples de ser feita, e junto com ela nós vamos fazer a Newcastle, que teoricamente é uma doença que já foi erradicada, mas é um protocolo que todos os criadores seguem, e por protocolo mesmo nós vamos vacinar, já que ela foi erradicada do Brasil, mas, né, vamos fazer o protocolo certinho. Fora essas duas vacinas, nós podemos fazer várias outras, coriza, bronquite, tifo, que é o que nós fazemos aqui, mas essas duas são as mais simples de serem encontradas, tá? E simples de também ser aplicadas. Só um ponto importante, pessoal, sobre as vacinas. Não pode vacinar animais doentes, tá? Vamos pensar que as vacinas elas vão agir de uma maneira com o vírus enfraquecido, né? Então, se a ave ela já está tendo que combater esse vírus e você coloca esse vírus enfraquecido, né, ela não vai estar com imunidade suficiente para combater. Então é importante a ave estar bem para você poder vacinar, tá? Então não vacinem as aves doentes. Primeiro você cura, tá? Tem um remedinho chamado Tuia, que é muito bom para as verrugas. Depois que ela tiver joia 100%, aí você entra com a vacina, maravilha? Então bora lá vacinar esses pintinhos. Pra gente preparar então a vacina da boba, a gente vai usar esse diluente que vem junto. Então esse frasquinho é o suficiente para diluir a vacina que está nesse frasquinho verde. É importante dizer que elas vieram no gelo e precisam se manter no gelo, tá? Então a gente puxa com uma seringa, tá? Essa seringa não vai ser utilizada para aplicar nas aves, só para fazer essa mistura. A gente puxa com a seringa esse líquido e aí a gente vai colocar dentro do frasquinho da vacina, que é, no caso é esse vidrinho verde, tá? Então deu em torno aí de 2 ml, 2,5 ml de diluente, tá? É o próprio para vacina. Então a gente coloca aí dentro pra gente poder fazer a misturinha, tá? Colocou, dissolveu, pronto. A vacina tá prontinha para usar. Agora para preparar a da Newcastle, a gente pode usar esse diluente estéreo que eu usei já em outras vacinas. Ele é próprio para Newcastle, tá? Então a gente puxa aí em torno de 6 ml, essa seringa de 3, tá? Então primeiro eu puxo 3, coloco dentro da vacina. Colocando dentro da vacina, é importante a gente já preparar um conta-gotas. Pode ser um vidrinho de remédio velho, lava bem, para depois a gente utilizar ele como um conta-gotas, tá? Então diluiu ele dentro da vacina. Eu já retiro, né, essa vacina e depois eu coloco os 3 ml dentro do conta-gotas para completar 6 ml de diluente para um frasco de vacina, tá? Então agora eu vou passar essa vacina para dentro do meu conta-gotas, tá? Então a gente puxa novamente com outra seringa, né, não usa a mesma da boba. A gente puxa ele e coloca dentro do conta-gotas. Colocando dentro do conta-gotas, só colocar mais 3 ml de diluente e tá então pronto. Então aqui é o nosso modelo, né? Um pintinho que vai ser vacinado agora. E a gente vai fazer aqui duas maneiras da qual podem ser aplicadas a vacina de Newcastle, tá? Ela então, ela pode ser aplicada via nasal, via oral, tá? Ou intraocular. Eu vou fazer em cada pintinho de uma maneira para vocês ver qual que fica mais fácil para vocês, qual que é melhor, tá? Mas eu acredito que a intraocular é mais fácil. Então vamos lá. Bom, com pintinhos em mãos aqui, a intraocular a gente vai fazer uma gotinha no olho do pintinho. Percebam que ele fez esse movimentinho com o bico de engolindo? É isso que a gente precisa, tá? Ó, ele tá engolindo. É isso, pronto. Esse pintinho está vacinado, tá? A outra maneira seria fazer intranasal, que eu vou pegar um pouquinho maior porque
senão fica mais complicadinho de fazer nos menorzinhos. Então aqui eu já estou com um pintinho um pouquinho maior, então ao invés de a gente pingar no olho, a gente pode pingar também na narina. Então olha só, percebeu? Ó, vou pingar de novo para vocês verem. Tá vendo que ele suga toda a vacina? Engoliu, fez movimento de engolir, pronto, tá vacinado. Agora, para a gente fazer a da vacina da boba, eu vou usar aqui uma agulha bem pequenininha, tá? Bem pequenininha. E aí, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos puxar um pouquinho aqui. Bom, vou começar com esse tantinho aqui então. Beleza? Esse aqui a gente coloca de volta no gelo. E agora eu vou pegar o nosso modelinho de novo para a gente fazer a da boba. Bom, a vacina da boba ela tem que ser aplicada nessa membrana aqui da asa, tá vendo? Bem aqui, ó, nessa região. Então a gente tem aqui a asinha, tem veias passando por aqui. A gente não pode pegar essas veias e a gente precisa fazer então aqui uma aplicação de uma gotinha. Como? Ou a gente vai usar a seringa, bem delicadinha, de uma maneira que é subcutânea, e aplicar um pouquinho. Ou a gente vai usar a própria agulha, a agulha própria para vacinação da boba, que é essa agulha aqui, ó. Essa agulha aqui a gente vai molhar e vai atravessar a membrana. Eu prefiro fazer com agulha, tá? Quem tem mais prática e quiser fazer com agulha, eu prefiro fazer com essa agulha aqui, tá? Eu vou fazer uma vez para vocês verem como que eu faço. Então, o que que a gente pode fazer? Deixar na ponta da agulha uma gotinha já engatilhada, ó. Tá borrado, né? Não tá focando, mas vocês estão vendo. Essa gotinha aqui, você só vem e furou. Pronto. Do jeito que furou, ela já vai. É que aqui não vai dar para vocês ver certinho. Mas ela já vai ficar verde a membraninha aqui, que é a cor da vacina. Então você já sabe que vacinou. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. É uma vacina simples de ser feita, como vocês viram. Vocês encontram em agropecuárias grandes. Aqui eu encontro no Mercadão de Americana. Quem for aqui da região consegue encontrar lá. Mas você também consegue encontrar em laboratórios, tá? Que fazem esse tipo de vacinas. Maravilha? Em Piracicaba tem um que chama Suiaves. Lá tem também. Beleza, pessoal? Muito obrigado e até uma próxima. Valeu!